Porra, o que tu faz com isso? Bota o leite em cima. Aí tirou o leite aqui. Tá aqui? Não, ela é aqui. O curral tá bonito, né? Tá grandinho. Quer subir? Tá. Porra. Cuidado aí. Toma. Cuidado aí, senão você já... Já tá. Vou deixar assim. Aqui que tava? Uhum. Deixa assim. Já vai ter um acidente de trabalho. Cuidado com essa madeira, ela cai pro seu lado. Chama o gado aí, Vanessa. É... Pião. Boi. É o quê? Eu nem sei mais como chamar o gado. Vamos, vamos, vamos. Ora, boi. Ele tem amigo dos cavalos. Uhum. Sabia? Quer dar uma voltadinha? Não, na volta. Ah, é mansinho que... ele, né? Ah? É mansinho. É mansinho, pode montar qualquer um que é. Amigo dos cavalos. Pitbull. Aqui meu pai fazia uns queijão. Tinha uma mesa aqui. Sabe? Uns queijão mesmo. Sério? Gostoso, da hora. Muita lembrança. Muita lembrança dessa casa. Dessa roça. Ó. Quintal. Lá em cima, daquele lado, ainda você vê um verdinho, ó. Dá pra ver. Né? Tá. É. É, tá bonito ali também. Tá. Então aqui é uma manga, tá vendo a cerca aí, né? Separando, pra lá já é outra. Aí tirou um pouco daqueles matos que tava ali. Tirou aquela ribuleira do mato grande, ele tirou ela toda. Olha. Vem até aí na boca da baixa. Não, então não com o pouquinho na hora que nós andamos, tá? Ele tava com medo, eu falei, não, mas não tem problema, não. Não, isso aí era pra fazer. Né? Foi bom. Na próxima vez que ele vier, nós fazer aquele ralinho de Giovanni. Isso. E essa aí, ó, subir ela, o que tiver que fazer, nós é. Fazer até lá no Zé Moreira. Uhum. Esse aí não fica sossegado, né? Vai ficar bonito. Uhum. Só que vai ter que ficar mais, tem que ficar mais. Pois é, aí você já vai preparando os camas agora pra frente. Você vai deixar pra gosto ou... Eu vou deixar mais pra frente um pouquinho, que se eu colocar fogo nisso, esse espaço vem pra aqui. Não tem, não, Armaria. Tem que deixar mais pro final, né? Aí lá mas
Por exemplo, na Cavoeira não dá já não, pra ir adiantar. Não, na Cavoeira não tem problema não. Ali naquele trem dessa esquerda de dentro não tem problema também. Pois é, aí você vai fazendo o que der pra fazer. Esse é. Aqui, né, da... É. Do Ancinho também. É, essa parte do Ancinho aí, né? É. Agora esse tipo... Tá, olha lá, onde é que eu desmatei na Cavoeira, só tá vendo o portal, agora... É, agora deu pra ver a ponta lá. Olha, e aí se eu for o doido, tá tudo casado aí, ó. Daqui já tá vendo lá, seu outro. Ah, tá. Tá vendo esse lugar? E ele desceu aonde com o trator? Olha daqui... a estrada lá. Ah, deu pra ver uma ponta assim, né? É, a estrada isso daqui já tá olhando dentro do mato lá, onde é que ele desceu lá. E ele saiu ali naquele limpo ali, ó. Tô dali de cima, você vai ver lá. Tá. Aí ele desceu beirando aquele mato. Desceu. Assim, né? Aquilo ali por cima tá tudo limpo aí, por cima. Limpo, né? Tudo, por acertar ali, tudo limpo. Ali era bom nós ir adiantando, viu, Dilma? Porque sim, ele já era sim. Mesmo um serviço. Agora esse serviço era bom se pudesse passar um filme de dia, de fato, de noite, não chama muita atenção. Não, tem que ser de dia. De dia, né? É, a gente não pode pôr fogo de noite, não. É, pra chegar aqui, hein, só porque sua estrada não tinha, né? Tinha assim uns pedaços, uma parte eu fiz, né? Ali onde eu fiz aquelas barragens em cima do cobre, ali não tinha estrada não. Eu por isso que eu fiz as barragens para passar em cima do cobre. Ela era lá por trás, lá pela casa do Valdete, a estrada antiga. Aqui é outro tanque antigo, do tempo da. Dos pais de Valdete, ali que tem um poço artesiano, né? Lá no meio, tá vendo ali? Ele é azul? Não, ali é o depósito, a gente tira a água do poço e joga no depósito azul lá. O poço é aqui, ó, no, na baixa, tá vendo ali, ó? O pau ali? Tô. Ali tem um poço artesiano. Agora, quando chove, essa água que vem desses alvos, tudo cai aqui dentro, ó. Ainda tá molhado o fundo, tá úmido ainda.